Ô Maltinho, boa tarde, como é que é? Está tudo rijo como o aço ou não? Ai que remédio, pessoal! Ora bem, antes de mais, dizer-vos que estamos em 2021 já, estamos em janeiro, hoje está um dia porreirinho, está um bocadinho de frio, mas nada de especial, a gente equipa-se e vamos a isso. Antes de mais, tem gasolina, antes de mais dizermos que o vídeo que eu fiz sobre a ajuda àquelas pessoas que não, pronto, que viram os seus negócios serem prejudicados, etc, etc, não teve aderência ou adesão absolutamente nenhuma, a não ser uma pessoa que me pediu se podia fazer um vídeo. Eu entendi que não, porque essa pessoa, epá, tem uma pastelaria, e a pastelaria e a padaria têm fabrico próprio, epá, e acho que seria uma incongruência e injustiça estar a fazer um vídeo a ajudar essa pastelaria, quando essa pastelaria ainda tem alguma, ou bastante, claro que foi prejudicado, mas isso fomos todos, também eu fui, não é? Ainda tem algum fundo de maneio, ainda tem alguma forma de subsistência. Agora, a maior parte dos vídeos, a maior parte, ou melhor, não é a maior parte dos vídeos, a maior parte dos negócios afetados, a restauração, etc, etc, a hotelaria, pronto, não tive nenhum feedback de ninguém, portanto, ó malta, mas pronto, se calhar as pessoas também não estavam à vontade, não tinham à vontade para fazer isso, ou não queriam fazer, ou tinham vergonha, ok, fiz o meu melhor, dei o meu melhor, não estou arrependido, só para vos dar uma explicação, vocês não precisam, até se acham que eu mais disse nada, pronto, espero que os meus amigos motobloggers continuem e façam o mesmo. Ainda não vi nenhum vídeo, não interessa, é o que é, não estou nada chateado, nem arrependido, hoje fazia o mesmo, é a minha maneira de ser, mas esse espírito continua de pé. Se alguma pessoa vir este vídeo e entender, falar comigo, muito bem, eu irei, logicamente, que publicitar o seu negócio, que foi fortemente abalado pela pandemia. Ora bem, mas não é isso que eu, como traz aqui hoje, como traz aqui ao canal, é falar-vos também de um canal, de um amigo, do grande Jorge, que se chama Trilhos Ideais. E que canal é esse? É um canal de viagens que o Jorge tem. O Jorge é um indivíduo que tem paixão pela fotografia, paixão pela multimédia, pelo vídeo, pela edição, e ele tem um canal que se chama Trilhos Ideais. E eu queria partilhar convosco, esse canal, opá, porque acho que é uma mais-valia. Atenção, o Jorge não é motovlogger, está bem? O Jorge nem tem mota, mas é uma pessoa que tem muita, mas muito talento no que diz respeito à fotografia e à imagem e à sua edição, e faz, por exemplo, visitas a casas e pode, por exemplo, quem quiser vender uma casa, vamos ajudar, eu tenho uma casa para vender, não tenho ninguém que me publicite a casa, quero fazer um trabalho de edição, eu falo com o Jorge, ok? E o Jorge faz-me esse trabalho, que é a mesma coisa que, basicamente, o ex-continental, o nosso grande motovlogger ex-continental, está a fazer nos Açores também, certo? Se não for, diz, amigo, que é com o seu Black Senses, penso que é assim que se chama a empresa dele, que também promove isto, não é? Acho eu, mas, se estiver enganado, ou seja, ele faz, portanto, trabalho de vídeo e de áudio, com uma edição fantástica, que ele já nos habituou. Agora, não sei se ele faz como o Jorge, do Trilhos Ideais. O Jorge, portanto, fotografia a casa, por exemplo, em 3 dimensões, não é 3 dimensões, 360 graus, isto é preciso ser amenado, 360 graus, com a sua Insta 360 One, acho que ele já tem a última, e depois pode partilhar aquilo nas redes sociais. Imagino que posso ter uma casa para vender. Opa! Logicamente que a casa é muito mais vendável se tiver um plano de edição com fotografia e imagem para pôr na internet, do que tenha só uma fotografia da fachada e de interior da casa e nada mais, ok? O Jorge faz-vos esse trabalho, está bem? Portanto, Trilhos Ideais, está bem? Outras coisas que o Jorge faz é, além disso, faz grandes viagens, faz passeios, epá, e depois acaba por, na sua página de Facebook, e também, penso que também tem canal de YouTube, eu penso que sim, o Jorge acaba por depois partilhar no YouTube e no Facebook as suas viagens, está bem? Portanto,
subscrevam o canal do Jorge, acho que vale muito a pena. Trilhos Ideais, eu vou deixar aqui na descrição, subscrevam, muito fixe, tem bons trabalhos, o Jorge é um excelente profissional, bom amigo, portanto, ó Jorge, um grande abraço, eu disse que ia fazer isto, portanto, opá, desculpa lá, olha, já está, eu disse que ia fazer. Agora, em relação ao resto, opá, como eu disse, só uma pessoa é que se ofereceu não, pediu se eu podia fazer um vídeo sobre a pastelaria, confeitaria e padaria. Opá, eu pensei fazer, mas depois pensei melhor, disse não. Não, porquê? Porque, além dessa pessoa ter 7 funcionários, os funcionários nunca estiveram sem trabalhar, trabalharam sempre, tiveram sempre a sua rentabilidade. Claro que baixaram o volume de vendas, eu também baixei, todos nós baixamos o nosso volume, a não ser quem seja assalariado e que tenha um salário fixo e que, tanto faz fazer como não fazer, o rendimento é sempre o mesmo. Portanto, entendi não o fazer por uma questão de justiça e de equidade, está bem pessoal? Agora, esse desafio ainda está de pé e vai estar durante muito tempo, está bem? Um grande abraço pessoal, eu agora vou meter zagolina, está bem? Vou, já são quase 4:10, daqui a um bocadinho começa a escurecer, começa a giar e começa a ficar um frio do camandro, por isso é melhor a gente abrigar-se e tenho ainda muito para fazer. Maltinho, um grande abraço, fiquem bem, muita saúde para todos, nunca se esqueçam disso, nada de inventar, está bem? Muita saúde para todos, respeitem o que são as regras de confinamento. Para isso já bastou aquilo que aconteceu no Natal, que foi um desastre, já se está a ver o efeito, não é? Aliás, já sabíamos que ia ser assim, mas pronto, é o que é. Há coisas que são mais importantes, como, por exemplo, a política, mas não quero falar sobre isso, porque se vai dar querelas e cada um tem a sua opinião, eu tenho a minha, e já a dei e já a dei em sede própria e entendo que esta não é a sede para a dar. Maltinho, um grande abraço, até a próxima, foi, tchau, tudo de bom, abraço. Ah, um abraço especial aos meus manos do Brasil, ao Alex do Brasil, que vê sempre os meus vídeos. Alex, um abraço, galera, um abraço aí para a galera, hein? Muito bom, grande Brasil, grandes irmãos, e outro também, para o meu amigo da Suíça, que comenta muitos meus vídeos, ó maninho, desculpa, não me lembro do teu nome, lembrei-me agora de fazer esta observação, que já devia ter feito há mais tempo, há 2 ou 3 maninhos da Suíça que comentam os meus vídeos, e alargando também a todos os imigrantes portugueses que estão no estrangeiro, e alguns deles podem ver os vídeos ou não, um grande abraço para eles, grande saudade, opá, espero que se encontrem todos bem, até à próxima pessoal, fui!